Bom dia, galera. Aí eu fiz o primeiro teste na Gravel ontem, né? Graças a Deus que foi bem sucedido. Diferencial tá no freio a disco hidráulico, né? Que eu comprei no AliExpress, entendeu? Aqui ele é um pouquinho mais robusto, ó. Dessa série aqui, ó, GRX, muito bom. Aí comprei esse garfo também de carbono, esse guidão da Syncros também de carbono, bem bonita a bike. E qual foi a sensação ontem? Choveu muito ontem, né? Ela tá com esse